Fala, seus carnes de pescoço, tubarão na área, trazendo pra vocês hoje uma notícia fenomenal. Mais um jogo de zumbi de sobrevivência fodástico. Só que uma mecânica totalmente dos que a gente tá vendo por aí. Esse daqui é estilo um Battle Royale, tá? Você vai invadir os mapas aí com seus amigos, modo cooperativo, PVP. O jogo é sensacional, vou tá deixando a gameplay aí de um canal gringo. Vou tá deixando também o link do canal do camarada aí, tá, galera? Espero que ele não fique chateado. De certa forma, é uma divulgação pro canal dele. Cara, o jogo é sensacional, cara. Vocês vão ver que o jogo é sensacional. Deixa nos comentários o que vocês acham. O jogo vai vir aí no dia 14, dia 15, tá? Vou deixar o primeiro link na descrição para vocês fazerem o pré-registro de vocês, tanto para iOS quanto para Android. É muito simples, muito fácil. Vocês vão entrar nesse site aí, vai reservar, beleza? Ou vocês reservam com seu e-mail, com seu Facebook, ou você reserva com seu telefone, tá? Muito sensacional, muito fácil de fazer essa reserva, tá? Então, galera, brota o like de vocês aí, compartilha o vídeo com um amigo de vocês, que esse jogo aqui vai ser fenomenal, cara, fenomenal. O melhor jogo de zumbi de sobrevivência que vai sair no estilo Battle Royale, cara. Sensacional, vocês vão ver a gameplay, vocês vão ficar de boca aberta, tá? Então, galera, meu canal 2 também tá na descrição aí, corre lá, dá aquele apoio lá. Tô postando Free Fire direto lá, conteúdo top dele em primeira mão pra vocês, beleza? Então vamos agora fazer o que, galera? Vamos fazer o que agora? Vai rolar gameplay insana! Thank you.
muito chato.